Bom dia. Show dos vereadores, que bacana. Bom dia a todos. Ronaldo, Gilson Tudo Felizardo, na câmara? Pastor Luiz. Bom dia. Bom dia. Ronaldo, tá firme aí? Cadê o Carlinho? Sumiu? Carlinho. E vocês vão fazer com o sofá?
Bom dia. Bom dia. Bom dia, Lurdinha. Olá, pessoal. Bom dia. Tudo bem com vocês? Bom dia, seu Palmão. Bom dia. Bom dia. Bom dia. Bom dia. Uma ótima terça a todos. Obrigado, viu? Bom dia, Tito. Bom dia a todos. Bom dia, Lurdinha. Bom dia, Palamon. Bom dia, Tito. Bom dia. Bom dia, vereador Zezinho. Bom dia. Bom dia, Lins. Eu que agradeço. Ótimo dia, Diego Fiote. Lorenzinho, tá bem? Vou te Bom dia, meus nobres amigos, tudo certo por aí? Bom dia, senhor, tudo certinho. Bom dia, senhores vereadores, telespectadores e servidores da Câmara Municipal. Bom dia, Claudinei. Bom dia. Solicito ao primeiro secretário que verifique a presença para que possamos dar início ao nosso trabalho da 13ª sessão ordinária de 2021. Bom dia, meu amigo querido. Bom, pessoal, nós vamos aí voltar aos... Nós pegamos a... Semana passada nós fizemos aquela sequência, deu um pouquinho de problemas. Eu achei melhor a gente voltar àquela sequência que a gente fazia antes, ok? Pelo nome de vereador de cada um, seguindo a sequência. Então a gente começa com Carlinhos Petrópolis, Claudinei da Rocha, tá? Até para não confundir, porque tava meio... Donizete ficou meio perdidão aí. Então vamos lá, pessoal. Vereador Carlinho Petrópolis Farmácia. Não está ainda? Vamos lá, assim que ele entrar, ele já dá um sinal para nós aí. Vereador Claudinei da Rocha. Presente. Vereador Daniel Bassi. Também não? Vereador Della Mota. Presente. Vereador Donizete da Farmácia. Também não. Vereador Gilson Pelizzaro. Presente. Vereador Hilton Ferreira. Presente. Vereador Cacá. Presente. Vereador Cardoso. Presente. Vereador Luiz Amaral. Presente. Vereadora Lurdinha Granzotti. Presente. Vereador Marcelo Tide. Presente. Vereador Pastor Sérgio Palamone. Presente. Vereador Ronaldo Carvalho. Presente. E vereador Zezinho Cabeleireiro. Presente. Excelência, é um número legal com apenas 3 ainda que não responderam a presença para nós aí. Havendo número legal, sob a graça e a proteção de Deus, às 9 horas e 11 minutos, declaro abertos os trabalhos da 13ª sessão ordinária, na ordem do expediente. Presidente.
Com a palavra, vereador Della Mota. Ô, senhor presidente, solicito a vossa excelência um minuto de silêncio para o soldado lá da Bahia, Wesley Soares Góes, 38 anos, que foi morto pela Polícia Militar por seus irmãos da Bahia. Farei um comentário mais tarde sobre esse assunto. E também pelas vítimas do Covid. Obrigado, senhor presidente. Boa sessão a todos. Presidente, peço a palavra. Com a palavra, a vereadora Lindsay. Eu peço um minuto de silêncio para o meu amigo Odirley Pessoni, atleta olímpico, uma pessoa excelente, que faleceu nesse último final de semana. Peço a palavra, senhor presidente. Com a palavra, a vereadora Lurdinha Granzotti. Eu também quero pedir um minuto de silêncio para 4 servidores falecidos da prefeitura, Aparecida Freitas Araújo, Carlos Veríssimo Andrade, e o Fausto Henrique Oliveira, e o Roberto, que foi comissionado, né, na última gestão do Gilson de Souza, o apelido dele é Biscoito, também muito conhecido, e esses funcionários, Aparecido, Carlos e o Fausto, e o Roberto, prestaram um grande serviço à prefeitura. Aparecida ficou vários anos na prefeitura, mais de 30 anos. O senhor Carlos também, uma excelente pessoa, muito humilde, trabalhou muito tempo na Secretaria de Esportes, no Lanchão, no Polo Esportivo. E o Fausto Henrique, que era um excelente professor de música, merece todo o nosso respeito. E o Roberto também, que trabalhou na FEAC. Então, peço um minuto de silêncio e os meus sentimentos aos servidores, né, aos amigos e aos familiares desses servidores. Então, a pedido dos vereadores Della Mota, Lindsay e Lurdinha, eu peço à técnica que marque 1 minuto de silêncio. Consulto o plenário. Senhor presidente, gostaria de palavra, minha presença. Com a palavra, vereador Carlinho Petrópolis. Eu tinha entrado na sessão e saiu, agora voltou, eu queria confirmar minha presença. Eu peço a técnica que registre a presença do vereador Carlinho Petrópolis. Consulta o plenário para analisarmos primeiro as matérias que dependem de votação e depois as que não dependem de votação. Os contrários se manifestem. Aprovado. Solicito ao primeiro secretário que faça a leitura dos documentos recebidos. Presidente, o Daniel e o Donizete ainda não falaram nada. Você chama de novo? Ata da 12ª sessão ordinária de 2021.
Com a palavra, plenário. Contrários, se manifestem. Aprovado. Requerimentos. Requerimento número 139, vereador Zezinho Cabeleireiro. Requer seja oficiado o diretor-presidente da Agência Nacional de Energia Elétrica, ANEEL, para que esclareça se há possibilidade de retomar a suspensão dos cortes de fornecimento de energia elétrica por falta de pagamento durante a vigência da pandemia. Com a palavra, o plenário. Vereador, com a palavra. Com a palavra, vereador Zezinho Cabeleireiro. Senhor presidente, esse requerimento, eu fiz ele porque é muita gente que está reclamando, que não está trabalhando, né, e com um talão de energia, passou uns 15 dias, a CPFL já está cortando. Então, eu acho que essa hora dessa pandemia é hora de todo mundo ter bom senso, né, porque se a pessoa não pode trabalhar, como que vai cumprir as missões com as suas contas em dia? Então, esse requerimento eu peço, né, que a CPFL tenha um pouco de consciência para poder não estar cortando a energia aí da população. Tá bom? Um abraço. A palavra, plenário. Peço palavra, presidente. Só sabe. Ocorre o seguinte, nós temos muitos moradores, muitas mães, muitas famílias nos procurando a esse respeito, com 3, 4, 5, 6 contas vencidas de água e de luz. A orientação que nós temos feito é que procure assistência social da Sabesp, da CPFL, entre em contato ou pelo 0800, né, ou pela internet, e os resultados têm sido extremamente positivos. Todas as famílias estão... Algumas contas estão sendo divididas em 10 pagamentos, outras estão sendo até diminuídas, né? O que a gente pede é que a população fique atenta. Por exemplo, quem recebe R$100 uma conta, ela vem 200, 300, você tem que reclamar, você tem que correr atrás. E não deixar que a conta cresça nessa pandemia. Então, precisamos mais de orientações, às vezes, até do que um certo desespero depois que a situação aconteceu, né? Então, reitero aqui, muito bom o trabalho que o Zezinho está fazendo, né? Mas reiterar justamente isso, que as pessoas procuram a assistência social da Sabesp e CPFL, que com certeza também terão aí uma luz para resolver os seus problemas. Obrigado. A palavra, vereador Gilson Perizado. Não, é uma questão de ordem. O requerimento foi apresentado, e aí eu queria saber se pede a discussão dele, porque nós não podemos fazer a discussão dele agora, não é isso? É verdade, a discussão, ou nós aprovamos eles agora, ou discutiremos na próxima sessão. Não sei se o Zezinho quer que pede discussão, que seria interessante, pelo jeito da manifestação aí dos colegas. Eu não estou conseguindo entrar. Vai, Gilson, se puder pedir a discussão, eu acho bom. Eu requero discussão no requerimento, senhor presidente. Eu não sei porquê. Excelência, também não esqueci. Peço a palavra, presidente. Pedindo a discussão, ele vai ficar aqui. Ele vai demorar pelo menos uns 15 dias até ser encaminhado. Não, fica aí a critério do autor, né? Questão de ordem, presidente. Vereador Della Mota. Os presidente, é a questão do requerimento. Quando nós estamos perto do outro, eu estou numa residência, vale estar na residência. Se aquele autor do projeto quiser a discussão, levanta a mão e outro vereador pede por ele. Porque é importante esse requerimento do Zezinho. Inclusive, tem uma lei do Nilei de Souza, nós precisamos saber onde que ela está acontecendo com essa lei dele, com referente a corte de luz no final de semana e feriados. Nós temos que ver isso aí. Porque ninguém está nem aí. Sabesp, CPFL, está pouco se lixando. Está pouco se lixando. Então, tem uma lei do vereador Nilei de Souza, nós temos que ver se tem adim, se não tem adim. Então, salve o melhor juízo, o presidente. Aquele vereador que tem requerimento, se ele quiser a discussão, ele levanta a mão, ou a mesa pede, ou alguém pede lá, para ficar mais uniforme. O vereador justo está correto. Estamos discutindo uma coisa que nem foi aprovada ainda. É interessante ressaltar, se nós colocarmos para discutir na próxima semana, como é um assunto de urgência, o importante seria aprovar hoje, porque é um assunto de extrema urgência.
Mas fica a critério do vereador. Retiro. Só com a palavra do plenário, vereadores contrários se manifestam. Aprovado o requerimento. Presidente. Eu peço ao primeiro secretário que faça a leitura. Que continue na sequência na leitura dos requerimentos. O vereador Palamone está pedindo a palavra. Já faz um tempinho que eu estou pedindo e acabou definindo. A palavra, vereador pastor Palamone. Desculpa aí. Duas coisas que eu tenho que pedir aí, por favor. É que eu acho que tem muito microfone aberto. Para quem está ouvindo de fora, está muito confuso, está muito embaraçado. Porque a voz, por exemplo, eu estou pedindo a palavra já faz um tempinho e ninguém está me ouvindo, porque tem vários microfones abertos. E outra, só queria, a respeito disso aí, só queria falar uma coisa. O vereador Della Motta disse algo a respeito da lei do Virley. Aquela lei lá, ela não foi aprovada, vereador, porque nós não podemos legislar mais do que a União. Aquele projeto, ele foi retirado na época. Ele tentou por duas vezes, mas o parecer jurídico foi contrário, porque o município não pode legislar acima da União, né? E aquele projeto que eu gostaria de fazer não dava certo. É só isso para informar. Exatamente, pastor. Só que a gente procura ela está lá ainda. Só que não sabe o que aconteceu com ela. Pode entrar lá, porque você percebe que ela existe. A lei existe. Não está em vigor, né? Então, houve um erro, algum erro, aí na Câmara Municipal ou outro lugar, que ela não foi para o devido lugar dela. Pode pesquisar lá, que ela está lá. Como eu já pesquisei já. Você pode ver. Houve algum erro aí. Se ela está ou não está. Ela acabou não indo para a votação, do parecer contrário, que tinha esse apontamento, né? Então, acho que ela não foi dado baixo, acho que no sistema. A Vossa Excelência tem razão, aí precisava verificar essa questão, né? Mas duas vezes eu acho que ele tentou colocar em votação esse projeto e não passou pelas comissões. Mas não foi votado na Câmara. Eu peço palavra, senhor presidente. Com a palavra, vereador Della Motta. Nesse caso do Nilei, na questão de pesquisa, deveria, no mínimo, ser indicado ao executivo essa propositura aí, né? Para ser encaminhada para ver o que se pode fazer, não cortar a luz no final de semana, no feriado. Agora. Hoje nós vivemos um caso totalmente atípico, né? Então nós tínhamos. Aí eu concordo plenamente com o requerimento do Zezinho aí, cabeleireiro. É só isso, obrigado. Presidente, peço a palavra. Eu queria que constasse em ata a minha presença. Eu estou tendo dificuldade para entrar na reunião, está caindo. Eu ia pedir para o Wilton constar em ata, por gentileza. Minha presença. Eu peço a técnica que registra em ata a presença do vereador Daniel Bato. Excelência, eu passo a palavra? Com a palavra, vereador. Só uma informação, minha assessoria acabou de me enviar aqui, uma informação gestual. Diz o seguinte, a Agência Nacional de Energia Elétrica, ANEEL, vai suspender o corte de energia elétrica a 12 milhões de famílias consideradas de baixa renda que estejam com suas contas de luz atrasada. A suspensão vale até 30 de junho. Os beneficiados são os consumidores de tarifa social da ANAEL, que concede descontos na conta de luz para algumas famílias que se encaixam nesse perfil. Tem direito ao benefício cidadãos inscritos no cadastro único, com renda mensal menor ou igual a meio salário mínimo por pessoa, ou famílias comportadoras. Também tem direito às famílias com integrantes que recebam o benefício de prestação continuada. Isso aqui foi encaminhado pela minha assessoria, a gente só vai confirmar, mas com certeza aí um bom assunto, mas reforçando aí o requerimento para que fique firme aí o nosso pedido para que seja visto essa atenção às famílias carentes nesse momento de pandemia. Obrigado, excelência. Peço palavra, presidente. Vereador Donizete da Farmácia, com a palavra. Gostaria só de constar a presença, presidente. Obrigado. Eu peço a técnica que consta a presença do vereador Donizete da Farmácia. Presidente. E já peço ao secretário que dê sequência. Presidente, peço a palavra, pastor Palamone. Pastor Palamone, com a palavra. Eu só queria, presidente, que ficasse esclarecido uma coisa. É porque... Quando coloca em discussão, o requerimento foi discutido em discussão, ele pode ser discutido agora de manhã. E quando Vossa Excelência diz com a palavra, o plenário, ou é para ser discutido, ou é para ser solicitado a discussão na sessão ordinária, na próxima.
Então, no caso, quando foi pedido o requerimento do vereador Zezinho, a gente poderia sim discutir agora na parte da manhã, porque dentro do regimento está correto. Mas igual quando você fala com a palavra plenário, é justamente para discutir. Aí, caso alguém peça, algum dos vereadores peça para que seja discutido na próxima sessão, aí sim. Aí, quando é discutido no mesmo dia, a gente pode ser votado. É isso que eu gostaria que Vossa Excelência aí confirmasse para a gente, porque, meu entendimento dentro do regimento, seria isso, né? Então, quer dizer que nós poderíamos, sim, estar discutindo esse requerimento agora de manhã. Com a palavra, presidente. Só respondendo aqui a indagação do vereador Palamone, ele tem razão, falei aqui com o jurídico, a partir do momento que eu falo com a palavra o plenário, abre-se a oportunidade para discussão e depois aprovação. O vereador, se quiser levar essa discussão para a próxima sessão, ele com mais material e até abrir espaço para divulgar ação da matéria, ele tem a liberdade. Com a palavra, o vereador, presidente. Marcelo Tito. Bom dia, nobres colegas. Referente ao projeto, o requerimento do vereador Zezinho, eu apoio ele com as palavras também do Jus Pelizardo, Della Mota, do José da Farmácia. A CPFL, me desculpa, ela não está prestando um bom serviço em Franca. Eu fiz também um ofício direcionado ao presidente da CPFL, porque está cortando energia no final de semana, as pessoas estão tendo muita dificuldade. Eu aproveitei esse tempo, estou tentando aqui no 0800, não estou conseguindo falar, e há um distanciamento muito grande entre o serviço de atendimento ao munícipe, muito grande, porque as pessoas, às vezes, muitos idosos, ligam no 0800, aí tem aquela demora toda, espere, digite tal número e tudo. Então, às vezes, você perde aí 10, 15 minutos para falar. A CPFL deveria ter um posto mais efetivo de atendimento à nossa população. A ANEEL é, sim, responsável por gerir tudo, mas nós, vereadores, não podemos nos calar. Temos que combater esse mau serviço que a companhia CPFL presta na nossa cidade. Falei com o Alexandre também, falei, nós não podemos esperar a boa vontade da direção da CPFL. Nós temos que cobrar, sim, temos que ser enérgico, porque a energia está cara, eles não estão tendo dó das famílias, estão cortando final de semana, família, aí as pessoas, infelizmente, começam a fazer gato, correndo risco até de vida. Então, parabéns, Zezinho. Mais obrigado, gente. Peça a palavra, senhor presidente. Peça a palavra, senhor presidente. Está com a palavra o vereador Zezinho Cabeleireiro. Então, senhor presidente, é igual o Tito falou aí, está manifestando, é um absurdo o que a CPFL vem fazendo em Franca. Uma pessoa me procurou ontem, que tem duas lâmpadas queimadas, né? Isso aí tem na cidade inteira, mas isso aí foi citado ontem. E de primeira, eles estavam atendendo lá no 0800, né? Faziam um protocolo. Aí, essa pessoa falou para mim que ligou lá e mandou procurar a prefeitura. A prefeitura, a obrigação da prefeitura, é a taxa de iluminação pública. Agora, trocar a lâmpada é a CPFL. Eu acho que ela tem que colocar a gente na rua, principalmente à noite, para ver na onde precisa de iluminação. Isso aí está acontecendo muito. Né, e as pessoas estão tendo dificuldade. E a respeito do requerimento, isso está acontecendo. Antigamente, a pessoa ficava até com dois talão, eles não cortavam. Agora, está cortando um talão, deu 10 dias. Eu conversei com uma pessoa da CPFL que trabalha lá, deu 10 dias, ele já está cortando. Ou no dia seguinte, falou: não, isso aí é um dever da pessoa pagar, mas se a pessoa não está trabalhando, aí tem que ter o bom senso. Igual o primeiro secretário, o Wilton, aí, ele
ele leu aí que a correspondência que veio da CPFL está falando que é só para as pessoas que têm o Bolsa Família e pessoa carente, né? Então, eu acho que esse requerimento vale para todo mundo, inclusive tem essa lei do Nirley mesmo, que eu ajudei a aprovar, que eles não podem cortar energia nos final de semana. Igual também tem um projeto do Dr. Joaquim, para a CPFL, ela pagar o espaço público do solo, porque ela aluga as redes para os canais, né, igual a Noitemanet, várias empresas que dependem da CPFL, e ela cobra, e ela não paga nenhum espaço, nenhuma contribuição para o município de Franca, e sendo que já existe esse projeto também. Então, quer dizer, ela não cumpre nada, é um mal de maior... maioria, né? E a CPFL, porque a gente tem contato... para poder trabalhar com ela aqui na cidade de Franca. Obrigado a todos, vereador. Vereadora Lurdinha. Eu também quero parabenizar o Zezinho, é muito válido esse requerimento. Mas aqui em Franca também, gente, nós temos o Alexandre Alonso, ele foi aí na Câmara, se propôs, então, ouvindo os vereadores, não está tendo esse feedback, vocês estão entrando em contato com ele, passando para ele tudo que está acontecendo, porque eu creio assim, que o Alexandre, ele está próximo a nós, né, ele se propôs e está resolvendo esse tipo de situação. Então, acho que valeria a pena a gente estar pegando o telefone dele e estar entrando em contato com o Alexandre, porque ele é uma pessoa muito atenciosa. O Tid falou uma coisa certa, o atendimento entre o contribuinte e a CPFL está muito longe. A gente não consegue chegar até eles. Mas o Alexandre tem atendido muito bem, ele tem se dedicado muito, atende a gente muito bem. E eu quero deixar aqui uma... Eu sei que não tem nada a ver com o assunto, mas deixar em alerta também a prefeitura que o sistema de atendimento de telefone também não está bom, não continua... Eles vão continuar atendendo o telefone, então está complicado também o atendimento. Então, esses órgãos precisam ficar mais perto, né, do contribuinte. A gente ainda sabe como funciona. Agora, tem gente que não sabe nem onde liga. Então, assim, está complicado o atendimento. Aliás, está tudo complicado, né, nesse momento. Mas as pessoas não têm onde correr. E a CPFL atender somente quem é cadastrado em Bolsa Família, complicado, porque tem muita gente que está quebrando, tem muita gente que não faz parte desse cadastro, que também não está tendo condições de pagar energia, não estará tendo condições de pagar água e nem de comprar comida. Então, acho que esses órgãos deveriam, sim, atender muito melhor a população, porque cobram muito caro e na hora de dar o retorno... negativo, né? E o povo não tem onde pedir socorro, porque nem 0800 está funcionando. É só isso. Obrigada. Posso falar, presidente? A palavra, vereador Donizete. Gostaria também de parabenizar o Zezinho, acho que é um requerimento importantíssimo, né? Já que há uma diferença você cortar a luz, o água... E você cortar na sexta, né? Você corta na sexta, você vai conseguir religar somente na segunda-feira. Mas também gostaria de acompanhar as palavras da Lurdinha, dizer que o Alexandre tem sido uma pessoa muito atenciosa, dando toda a atenção necessária, e a gente tem que valorizar também o trabalho dessas pessoas, porque nós, um tratamento que a gente não tinha antes, hoje com o Alexandre a gente tem. Pode ver qualquer hora que você liga, está sempre atendendo, dando a posição, ou sim ou não, dando a resposta, o que é mais importante. Então, gostaria de parabenizar o Zezinho, e também para o Alexandre, pelo centro de trabalho que vem fazendo na frente da CPFL. Mais algum vereador que quer se manifestar? Só concluir uma fala, presidente.
Pode falar. Eu acho o Alexandre Alonso uma pessoa maravilhosa, trabalhou comigo, eu conheço ele de longas datas. Mas eu devo ter encaminhado a CPFL, que eu mesmo cadastrei, mais de 300 pontos de lâmpadas queimadas pela cidade. E eu ligo para ele, ele atende, mas viu, eu não vi os resultados efetivos, porque Avenida Santos Dumont, dando sequência ali na Miguel Sábio de Mello e na Tristão de Almeida, que vai lá para o Calçado Mariner, Jardim das Oliveiras, só naquela rua tem 32 lâmpadas queimadas, que eu mesmo contei. E eu passo lá de novo, fui lá ontem à noite e continua queimada. Então, atender o telefone é legal, falar que vai ver é bacana, mas a efetividade da CPFL não está acontecendo. Eu não estou para julgar a qualidade da pessoa física que nos atende, coisa, mas registro o meu descontentamento grande com a CPFL. Mais algum vereador? Assunto importante. A gente está dando essa abertura para que todos falem, né? Bom, excelência, só uma colocaçãozinha. Vereador Hilton Ferreira. É só para poder a gente entender bem que a CPFL é uma empresa privada. Nós temos que questionar, sim, temos que cobrar. Ela presta serviço, nós temos que acompanhar, temos que estar no pé, né? A ANEEL, que é uma reguladora, também tem que nos ouvir, nós estamos aqui realmente para representar o povo em situação, é isso. A Lurdinha colocou do Alexandre, parceiro da gente, amigo, companheiro lá que trabalha lá dentro, mas é uma empresa como qualquer outra que precisa, sim. Ela recebe para prestar serviços e ela tem que cumprir a sua cota de nós compramos o serviço dela, então ela tem por obrigação cumprir esse papel como uma empresa privada e que deve, sim, ser questionada e ser cobrada em todos os momentos. Obrigado, excelência. Eu peço ao secretário que dê sequência na leitura dos documentos recebidos. Dos requerimentos, né? Já foi lido os documentos. Requerimento 141, vereador Marcelo Tide. Requer a vossa excelência, seja oficiado o senhor prefeito, por meio da Secretaria de Ação Social, que informe a esta Casa de Leis os motivos da não utilização da função integração nos cartões sociais para todos os que se utilizam desse cartão. Com a palavra, plenário. Os contrários se manifestem. Aprovar. Já foi aprovado o requerimento, mas eu passo a palavra para o Marcelo Tide, vereador. Não, é só para informar os colegas que a prefeitura compra o passe social, paga o valor integral, mas não tem o serviço de integração. Então, é esse o questionamento. Eu já tinha feito essa pergunta, o Luciano lá da Indef me respondeu através do ofício que paga R$4,20. Se paga R$4,20, ele deveria ter a integração, porque todas as passagens, quando comprada, dá direito a uma integração. Então, esse foi o meu questionamento. E reitero que estou cobrando novamente essa informação. Requerimento número 140, vereador Zezinho Cabeleireiro. Requer, na forma regimental, seja oficiado o senhor prefeito municipal para que informe a esta Casa de Leis os motivos pelos quais a prefeitura descumpre sistematicamente o artigo 40 da Lei 1647 do Código de Edificações. Com a palavra, plenário. Essa palavra, senhor presidente. Com a palavra, vereador Carlinho Petrópolis. Devido à relevância do assunto, até temos enfrentado grandes problemas nesse setor, peço a discussão da matéria na próxima sessão ordinária. A pedido do vereador Carlinho Petrópolis, essa matéria será discutida na próxima sessão ordinária. Isso. Requerimento 142, vereador Zezinho Cabeleireiro, requer seja oficiado o senhor prefeito municipal
para que informe essa Casa de Leis quais providências o Poder Executivo está tomando para efetivar a previsão dos parágrafos 2º e 3º do artigo 33 da Lei Complementar 57, de 18 de agosto de 2003. A palavra, plenário. Senhor presidente. Senhor presidente. Sim, cabeleireiro. Se algum vereador puder pedir a discussão do requerimento, eu agradeço. Requer discussão, senhor presidente. A pedido do vereador Gilson Belisário, é só mais discutida na próxima sessão ordinária. Requerimento número 143, autoria vereador Gilson Felizardo, requer cópia dos empenhos referentes ao contrato 012-520-191, que versam sobre a propaganda e publicidade do município de Franca. Com a palavra, plenário. Senhor presidente. Com a palavra, vereador Jazim Cabeleireiro. Se o vereador permitir, eu vou querer a discussão do requerimento. E a pedido do vereador Jazim Cabeleireiro, essa matéria será discutida na próxima sessão ordinária. Requerimento número 144, autoria vereador Gilson Pelizaro. Solicita informações sobre a realização de processo licitatório para aquisição de cestas básicas para o enfrentamento da pandemia de Covid-19. Com a palavra, plenário. Vereadores contrários, se manifestem. Aprovado. Projetos de lei. Projeto de lei ordinária número 45/2021. Autoria, prefeito Alexandre. Mantém a concessão do cartão alimentação e do abono escolar aos servidores públicos municipais. Encaminhe-se às comissões competentes. Projeto de lei ordinária número 46/2021. Autoria, prefeito Alexandre Ferreira. Autoriza o Poder Executivo a conceder subvenções e auxílios com recursos do Fundo Municipal dos Direitos da Criança e do Adolescente de Franca às entidades que especifica e dá outras providências. Encaminhe-se às comissões competentes. Projeto de lei ordinária número 47/2021. Autoria, mesa diretora. Altera o artigo 5º, caput da lei 69 de 2013 e dá outras providências. Okay. Encaminhe-se às comissões competentes. Projeto de lei ordinária número 48, autoria vereador Gilson Pelizaro. Institui no município de Franca o programa Franca Sem Fome e dá outras providências. Encaminhe-se às comissões competentes. Projeto de resolução número 14/2021, autoria vereador Daniel Bassi, vereadora Lindsay Cardoso e vereador Ronaldo Carvalho. Acompanhar os impactos da Covid no turismo e sua retomada no pós-pandemia e dar outras providências. Encaminhe-se às comissões competentes. Emenda número 36/2021, autoria vereador Donizete da Farmácia, vereador Gilson Pelizaro e vereador Marcelo Tide. Emenda de redação no artigo 5º do projeto de resolução número 11/2021. Junte-se ao projeto. Moção de congratulações número 24/2021. Autoria vereador Gilson Pelizato. Congratulações à senhora Joelma Hospedal e doutor José Carlos Telmaia Cordeiro pela criação e lançamento do portal de notícias Folha de Franca. Encaminhe-se à próxima sessão ordinária. Moção de pesar, número 15/2021. Autoria vereador Zezinho Cabeleireiro. Moção de pesar pelo falecimento do Major Olímpio. Tratando-se de moção de pesar, aprovado. Moção de pesar de falecimento número 16, vereadora Lurdinha Grazotti. Pesar pelo falecimento de Aparecida Araújo de Freitas. Tratando-se de moção de pesar,
Aprovado. Indicações. Indicação 964, vereador Marcelo Tide, corte de grama na Líbero Badaró. Estas e as demais indicações encaminhe-se às autoridades competentes. Indicação 965, Marcelo Tide, corte de grama na José Bonifácio. Indicação 966, Marcelo Tide, corte de grama na Couto Magalhães. Indicação 967, Marcelo Tide, corte de grama na Major Nicásio. Indicação 968, Marcelo Tide, corte de grama na Monsenhor Rosa. Indicação 969, Marcelo Tide, corte de grama na General Osório. Indicação 970, Marcelo Tide, corte de grama na Major Nicásio. Indicação 971, Marcelo Tide, recapeamento na João Traficante. Indicação 972, Zezinho Cabeleireiro, cobertura em assentos de ponto de ônibus na Avenida Brasil. Indicação 973, Zezinho Cabeleireiro, criação de vagas de estacionamento no Jardim Brasilândia. Indicação 974, Zezinho Cabeleireiro, ampliação de galerias no Jardim Paulistano. Indicação 975, Zezinho Cabeleireiro, rotatória na Avenida Primo Meneghetti. Indicação 976, Zezinho Cabeleireiro, poda de árvore na Rua do Jacarandás. Indicação 977, Zezinho Cabeleireiro, corte de árvore também na Rua Jacarandás. Indicação 978, Zezinho Cabeleireiro, limpeza e desentupimento do Jardim São Luís. Indicação 979, Zezinho Cabeleireiro, limpeza e desentupimento do bueiro do Jardim Palestina. Indicação 980, Zezinho Cabeleireiro, nivelamento de terreno no Jardim Palestina. Indicação 981, Ronaldo Carvalho, instalação de lombada no Parque Franville. Indicação 982, Ronaldo Carvalho, instalação de 4 lombofaixas na Vera Cruz 2. Indicação 983, Lurdinha Granzotti, pavimentação no Jardim de Emílio. Indicação 984, Lurdinha Granzotti, pavimentação na Avenida Chico Júlio. Indicação 985, Lurdinha Granzotti, pavimentação no Jardim de Emílio. Indicação 986, Lurdinha Granzotti, pavimentação na Chico Júlio. Indicação 987, Lurdinha Granzotti, pavimentação na Vila Imperador. Indicação 988, Ronaldo Carvalho, alteração de mão para sentido único, Jardim Aeroporto 3. Indicação 989, remendo asfáltico na Vila São Sebastião. Indicação 990, Marcelo Tide, limpeza de terreno no chão. Indicação 991, Marcelo Tide, remendo asfáltico na Vila São Sebastião. Indicação 992, Ronaldo Carvalho, semáforos do Vicente Leporassi. 993, Ronaldo Carvalho, manutenção e limpeza no Parque São Jorge. Indicação 994, Marcelo Tide, corte de grama na Rua Uruguai. Indicação 995, Marcelo Tide, notificação de proprietários próximo ao poliesportivo Pedrocão. Indicação 996, Marcelo Tide, corte de grama na Avenida Rio Branco. Indicação 997, Marcelo Tide, remendo asfáltico na Hélio Palermo. Indicação 998, Marcelo Tide, corte de grama na Vila Nova. Indicação 999, Marcelo Tide, remendo asfáltico na Avenida Miguel Sábio de Melo. Indicação 1000, Marcelo Tide, corte de grama na Francisco Marques. Indicação 1001, Marcelo Tide, corte de grama na Avenida Major Nicásio. Indicação 1002, Marcelo Tide, limpeza e instalação de um banheiro químico para os vigilantes no prédio Esqueleto. Indicação 1003, Marcelo Tide, remendo asfáltico na Rua Primo Tasso. Indicação 1004, Marcelo Tide, reparos na iluminação pública na Avenida Paulo Roberto Coelho. Indicação 1005, Carlinho Petrópolis, corte de árvore, Jardim Tropical 2. Indicação 1006, Carlinho Petrópolis, serviço de pavimentação na ETEC Carmelino Corrêa Júnior. Indicação 1007, Luiz Amaral, indicação para limpeza na área localizada no bairro São José. Indicação 1008, Carlinho Petrópolis, serviço de manutenção na entrada da ETEC, professor Carmelino Corrêa Júnior. Indicação 1009, Gilson Felizardo e Marcelo Tide, estudos e providências para elaboração do programa de recuperação fiscal. Indicação 1010, Marcelo Tide, estudos e possibilidade de instalação da prefeitura perto de você. Indicação 1011, Marcelo Tide, parafusar grades dos canteiros da Praça Barão. Indicação 1012, Marcelo Tide, remendo asfáltico na Rua Magistrado Renato Salles de Abreu. Indicação 1013, Cacá, providências para recapeamento e limpeza de Boca de Lobo, no Jardim Palma. Indicação 1014, KK, providências para construção de calçada, na Rua Pedro Custódio, Aeroporto 2. Indicação 1015, Marcelo Tide, limpeza de calçada,
Rua Monsenhor Rosa, indicação 1016, KK, providências para limpeza de mato e do lixo, no Jardim Aeroporto 2, indicação 1017, Marcelo Kid, notificar proprietários de imóveis para providenciar a limpeza de calçada, na Avenida Manuel Jacinto Neto, indicação 1018, Marcelo Kid, notificar proprietários para limpeza de construção de calçadas na Avenida Hugo Betarello. Indicação 1019, Zezinho Cabreireiro, limpeza e poda de vegetação no Parque Moema. Indicação 1020, Gilson Pelizaro, limpeza e revitalização na Avenida Livre do Badaró. Indicação 1021, Zezinho Cabreireiro, corte de árvore, Jardim Pinheiros. Indicação 1022, Gilson Pelizaro, instalação de um parque infantil na Paulo Arquete. Indicação 1023, Zezinho Cabreireiro, reparos da camada asfáltica na Vila Santa Maria do Carmo. Indicação 1024, Gilson Pelizaro, implantação de barreiras em todos os acessos do município. Indicação 1025, Ronaldo Carvalho, alteração para a mão única no Jardim Aeroporto 1. Indicação 1026, Gilson Pelizaro, remendo asfáltico ou tapa-buracos na Vila Resende. Indicação 1027, Marcelo Tide, sinalização de solo na Avenida Ministro Rui Barbosa. Indicação 1028, Marcelo Tide, sinalização de solo na Vila Imperador. Votado na terra? Não tem mais nada para ler. Excelência, esgotadas as matérias. Tendo esgotado as matérias, solicito ao primeiro secretário o convite ao primeiro vereador para fazer uso da tribuna. Vereador Carlinhos Petrópolis Farmácia. Dispensa. Tá bom. Vereador Cláudio Nunes Rocha. Dispenso. Vereador Daniel Bassi. Peço a palavra, peço a palavra. Vereador Daniel Bass estará fazendo uso da tribuna. 10 minutos com a parte. É, excelente. Vocês estão me vendo aí? Tudo certo. Tudo certo. É, eu queria só... Alô? Oi? Estamos ouvindo, Bass, pode falar. Estamos ouvindo, Daniel. Certo. É, hoje eu e a Lurdinha protocolamos junto ao a presidente do Fundo Social de Solidariedade e ao prefeito Alexandre Ferreira. É uma ideia que nós tivemos, que é usar a logística da vacinação do Covid-19 para arrecadação de alimentos, materiais de higiene pessoal e também antecipar a campanha do agasalho. E, assim, se isso for para frente, eu gostaria do apoio de todos os vereadores, que é uma... Ontem eu e a Lurdinha ficamos debruçando, porque a gente está recebendo muitos pedidos de apoio, de higiene pessoal, de alimentos, e nada uma mais... Parte, excelência. Uma parte. Concedido. Então, eu protocolei um projeto... criando um programa Franca Sem Fome. E estabelecendo alguns critérios para essa questão da logística da vacinação. E até gostaria, se já está tramitando, de repente, se você, Aludinho, quiser dar uma lida depois e fizer algum tipo de emenda, o projeto não teria problema. Porque trata-se do mesmo tema, só que eu fiz através de um projeto de lei. Tudo bem, eu não... Para enquanto durar a pandemia, né, lógico, enquanto a gente estiver nesse estado de calamidade pública. Aqui nós colocamos durante toda a fase de vacinação do Covid-19, mas vai na mesma linha. Qual que é o número do projeto, Gilson? Ele entrou hoje, eu não tenho o número dele ainda. Ah, tá. Não, tudo foi bem, lido eu hoje. Não tinha me atentado, mas está certo. Depois eu vou dar uma olhada nele. E aí, se couber alguma emenda, fica à vontade, tá bom? Combinado. É só isso, presidente. Encerra a participação. Eu peço ao primeiro secretário que continue a chamada dos vereadores para uso da tribuna. Vereador Della Mota.
Peço a palavra, presidente. Está ouvindo, senhor presidente? Peço a palavra. Com a palavra, vereador Della Mota, 10 minutos com a parte. Bom dia a todos, bom dia, mesa diretora, pessoal que está nos assistindo. Excelente sessão a todos, né? Presidente, eu vou abordar aí alguns temas muito, muito rapidamente. O primeiro tema foi aquilo que o Zezinho já protocolou aí na questão da CPFL. Eu sei que a implantação de postes, a troca de postes, é um serviço terceirizado. Aí, eu observando aí um cidadão, um amigo, Felipe, gravou na rede, na rede social aí, houve uma substituição do poste ali pelo Santa Lúcia, e terminando o serviço, o pessoal fizeram o descarte aí dos entulhos numa área de preservação ali. Então, a gente, apenas uma lata, uma caiola, coloca e descarta no local específico ideal. Agora, aquela entidade que está fazendo uma prestação de serviço para a CPFL, se iniciar sujando a nossa cidade, é lamentável. Aqui, esse pessoal tem que ter um zelo para a nossa cidade. Já reclamei aqui do asfalto provocado pela Sabesp, pela terceirização da Sabesp. Recortam, é necessário fazer a manutenção, mas é necessário que façam um asfalto com qualidade, né? Até eu falei sobre uma senhora que caiu, porque faz o buraco, depois joga uma pedra, depois coloca a massa asfáltica. Então, a gente espera dessas terceirizadas zelo com a nossa cidade, zelo com a coisa pública. Não, e não descartar esses materiais aí, principalmente numa área de preservação. Outro assunto que vem à tona também, o Marcelo Tide esteve lá no local e outros vereadores já estiveram, já gravamos várias vezes no mesmo local, e é sempre a mesma coisa, né? Cacá, Cristina Vitorino, gestão passada, estivemos lá, fizemos vídeos e tal. Hoje se encontra pelo esqueleto aqui na Ademar Paulo Filho com Maria Martins Araújo, já uma vigilância. Ela tem um custo para o município, né, manter uma vigilância lá, lógico que tem um custo, mas é necessário até que se tome uma providência que o que será resolvido com aquele imóvel. O que não pode ficar o imóvel aberto com várias pessoas usuárias. Todo mundo já teceu comentário, o Gilson, Ronaldo, aliás, a Câmara Municipal na sua totalidade. Então, eu fico imaginando, eu vi o Daniel Bassi falar, vi o Gilson falando também. Então, eu só tenho elogios aos secretários. Mas os secretários também precisam ser proativos, né? Tem umas coisas de cesta básica, tem umas coisas. O secretário de Ação Social, secretário de Educação, tem que estar atento a essas coisas já. Ou houve a Câmara Municipal, porque nós temos que. Alguém, o pessoal da saúde, está se concentrando em saúde. E a Câmara Municipal, a todo momento, fala da situação do Covid. Mas a cidade não parou. A cidade também é necessária a aquisição de cestas básicas para fazer isso, né? O Gilson aí fez um projeto, aí, um programa da fome. Então, isso daí são coisas que os secretários têm que ser proativos, né? Divulgar o que está fazendo, ou se não, ouvir a Câmara Municipal, já dar um retorno de imediato, porque realmente que essas comércios fechados, desemprego assolando nossa cidade, o nosso país, é necessário que todos aqueles se dediquem e não ficar esperando o que vai acontecer, né? Agora, eu até pedi um minuto de silêncio ao policial Wesley Soares Góes, é um policial militar da Bahia que foi executado, né? Que foi executado pelos policiais militares. Aí eu pergunto, eu fiz alguns cursos na Polícia Militar, gerenciamento de crise, um monte de coisa. Qual foi a tolerância que tiveram com esse policial militar? Aí, só para vocês terem uma ideia, isso daí vai acontecer, está gerando caos no nosso país. Vai acontecer com vigilância sanitária, vai acontecer com a Guarda Municipal, vai acontecer com o pessoal da saúde, porque está todo mundo no limite.
Está todo mundo no limite. Aí fica culpando um, culpando o outro. É a situação total. Não tem essa de que é o culpado. Quem puxou o gatilho? Eu fiz uma pesquisa aqui só para vocês terem a tolerância que tiveram com esse policial militar. No caso do sequestro do Silvio Santos, só para vocês terem uma ideia, foi em 2001, gastaram 8 horas na negociação. Eu procurei os sequestros famosos. Caso da menina Eloá, 100 horas de negociação. E a Polícia Militar gastou 3 horas e meia para negociar com o irmão de farda. Aí estava com fuzil, estava com fuzil. A munição vai acabar. Qual foi o protocolo adotado? Eliminando, faz a varredura, retira todas as coisas e negocia. Foi mais fácil puxar um gatilho do que negociar com o policial. Aí vem muita gente gravando um monte de vídeo, um monte de coisa, esquece que o menino tinha 38 anos, entrou na polícia com 25 anos, tem 13 anos de polícia militar. Cadê o acompanhamento psicológico? Cadê o comandante dele? Foi muito mais fácil puxar o gatilho, eliminar uma vida, tirar uma vida. Qual foi o protocolo que fez de gerenciamento? Trataram ele como um psicótico, falando o que ele tinha. As conversas deles foram conexas. Houve algum problema? Negociou com o cidadão, tinha outras formas. Aí foi necessário usar o tiro de comprometimento, o atirador de elite. O cara que puxou gatilho contra o irmão dele, que estava reivindicando. Nada mais que ele estava reivindicando do que aquilo que está escrito na Constituição Federal. Nosso país vai gerar um caos. Pode ter certeza disso. Porque o pão, a gente não torce. Um dia eu estava ouvindo o Donizete falar, vai votar a violência, vai aumentar a violência. E aí é mais fácil puxar o gatilho contra um pai de família, um jovem de 38 anos. Ah, estava com crise psicótica. Então, por que deu um aumento para ele? Por que não recorreu ele? Qual foi? Tem médicos. Qual foi a forma? O principal foi tirar a vida dele. Agora entra políticos falando que coisa que não entende. Eu vi um cara gravar um áudio aqui em Franca, esses dias aí, falando da lei 8.112. O cara é policial militar, o cara não é servidor civil. Falando um monte de asneira que o cara não conhece. O policial militar sai de casa, ele quer voltar para a casa dele. Aquele cidadão devia estar no limite, o comandante dele deveria saber o limite. Isso daí vai acontecer com vigilantes, com vigilantes sanitários, agência sanitária. Isso aí vai acontecer com o pessoal dessa área de saúde, que estão todos escotados. É um limite, porque ninguém gosta. Mas na polícia militar foi fácil. O mais fácil foi retirar a vida de um policial militar. Um jovem de 38 anos. Tinha outras formas. Cadê o armamento não letal? O baixo poder de letalidade que não foi utilizado? Ah, mas ele deu tiro contra os policiais. Por isso que os policiais usam escudos, usam proteções, deveriam estar se protegendo. Uma hora e acabar isso. O policial militar, 3 horas e 30 de negociação. O caso Eloá, 100 horas de negociação. Não é a mesma vida? Não é o mesmo ser humano? E o policial militar pedia a dignidade da pessoa humana. Isso que ele pedia lá. Pior, o país está caminhando realmente por causa. E hoje, a Câmara Municipal de Franca, nós realmente estamos preocupados com aquilo que está mais assolando. O Zezinho protocolou o negócio das questões. Deveria vir dessas entidades. Sabesp, CPFL, essa consciência, como o Hilton leu lá, e tem que de imediato já não retirar nada. Releva isso aí. Retiraram muito dinheiro, retiram muito dinheiro da nossa cidade, aliás, do estado todo, onde tem CPFL, CESABESP. Hoje está faltando comida, mas a Polícia Militar da Bahia preferiu tirar a vida de um jovem. Foi muito mais fácil, muito mais rápido. Se fosse, eu não estou falando nem da questão do cidadão infrator da lei. É uma vida também, tem que ser preservada. Mas aquele militar ali deveria ser preservado também. Ninguém está falando em ódio absurdo. Nós estamos falando apenas de som ódio que deve ser avaliado.
e nós ainda discutimos decretos, decretos municipais, decretos estaduais, né? O governador do estado de São Paulo, esse cidadão, ele tem mais proteção do que a nossa cidade de Franca. Ele tem muito mais proteção que a cidade de Franca. A casa dele é sitiada. Esse dia tinha homens do 2º Batalhão de Polícia de Choque, tinha homens de todas as áreas, tinha motocicletas, tudo para a proteção do governador do estado. Aliás, talvez os 23 municípios que compõem a nossa área não tenham essa que esse cidadão teve. Não é que ele não deve ter, ele tem que ter. Muda para o lugar seguro, muda para o palácio. Agora, sitiar uma rua toda. E aí, na Bahia, foi muito mais fácil retirar a vida do policial militar. E quem retira, não é aquele cara que puxou gatilho, também tem responsabilidade. Mas o posto de comando que determinou a ordem, talvez para esse coronel, talvez para esse major do BOPE, foi muito mais fácil mandar puxar o gatilho. Mas está na lista deles. Isso ainda aí vai acontecer. Eu quero saber se daqui a pouco, na hora que começar, vão puxar o gatilho para todos eles. Além das mortes do Covid, teremos mortes causadas por outras fontes. A princípio é só isso, senhor presidente. Agradeço a oportunidade. Aí, bom dia a todos. Peço ao primeiro secretário que dê sequência na chamada dos vereadores para fazer uso da tribuna. Vereador Donizete da Farmácia. Peço falar, presidente. Com a palavra, vereador Donizete da Farmácia, 10 minutos com a parte. Eu gostaria de, na minha fala hoje, lamentar a morte do senhor Walter Lima, né? Walter Lima, que é um amigo meu de longa data, mas muitos anos atrás mesmo, né? E o senhor Walter Lima é das pessoas mais importantes dentro do futebol menor da nossa cidade, da Várzea, do Amador. Ele é participativo como diretor, como treinador, e era um apaixonado pelo futebol menor na nossa cidade. E o trabalho dele, que ele fazia com muito amor, muita dedicação, né? Ele foi várias vezes campeão por vários times, Internacional, Palmeirinha, o Atlético, como o Dona Chim também. Seu Walter, que é o pai do Marcelo Pateta, que é uma pessoa muito querida na nossa cidade, muito conhecida. E ele sempre estava na farmácia, viu, presidente? Está comentando aí lá, para a gente bater o papo sobre futebol, falar da política, sempre um companheiro de longa data, não só no futebol, mas no dia a dia. E ele tinha umas coisas muito bacanas, né, que eu aprendi muito com ele, que depois eu fui treinador de futebol também, né? Ele dizia que a bola para cima do joelho era bola alta, a bola tinha que ser no chão, né? Uma coisa que eu guardei dele, que ele me ensinou muito, né? E o seu bola tinha outra coisa importante dela. A elegância dele no campo, ele sempre bem vestido, com a camisinha social, ele era muito elegante dentro do campo, né? É umas coisas que marcou, e lamentar a morte dele mais uma vez e solidarizar com a família, né? Nesse momento tão difícil que eles estão passando. Outro problema que vem, ontem eu estava acompanhando através do GCN, em que ele diz lá que houve 3 mil mortes de março de 2020 a fevereiro de 2021, né? E pelo índice normal, aumentou em 1.000 mortes nesse tempo, né? Se eu fosse o índice normal do ano passado, comparando com agora. Aí me veio algumas dúvidas, né? Algumas desconfianças que eu já tinha há muito tempo, né? Peraí, se teve 1.000 mortes a mais, foi 424 de Covid, então automaticamente 576 pessoas morreram a mais também. Em consequência de outras doenças, enfim, vieram a falecer 576 pessoas a mais, aumentando um índice muito grande, também fora das pessoas do Covid. Aí veio do que eu venho pensando há muito tempo, eu venho alertando essa questão, que a questão do Covid, a gente não pode descuidar, pelo amor de Deus, cuida, usa o álcool gel, usa mais distanciamento, toma os cuidados necessários, quebrado. Só o que está acontecendo? Exatamente isso daí. Ó. Aqui prova que se aumentou o número de mortes aqui, o que aconteceu? Alguns itens da nossa saúde não estão sendo acompanhados, está deixando um pouquinho de lado, né? Haja visto questão de infarto, diabetes, AVC, problemas oncológicos, vem bater muito nessa tecla, né? Muitos tratamentos foram interrompidos.
muito tratamento está demorando para ser atendido, dando uma preferência para COVID, que deve dar uma atenção especial. Então, isso daqui vem ao ginecologista também, problema ginecológico, câncer de útero, vários casos, né? Então, vem ao encontro que eu estava pensando lá atrás, né? Nós estamos cuidando da COVID, que deve cuidar mesmo, só que nós estamos cuidando do outro lado, aumentando o número de mortes. Olha a situação que nós chegamos, né? Então, se... Volto a dizer, se morreu 1.000 pessoas a mais, 424 vão contar que seria de COVID, 576 é um número expressivo que venha ao encontro que eu pensava antes. Nós não podemos cuidar. Vou dar um exemplo, algumas coisas que eu discordo. O homem não está funcionando. Tem pessoas aguardando tratamentos oncológicos, problemas graves, né, que estão deixando para trás. E pode evoluir e levar à morte. E eu até acrescento esses 576 mortes a mais em consequência disso, do falta do atendimento que está tendo devido à COVID. Volto a dizer, nós devemos cuidar da COVID, mas não podemos esquecer do outro lado, que outra coisa está acontecendo. O pessoal está com medo de Jesus, na UPA, às vezes a pressão sobe e ele não vai lá, às vezes a diabetes dele altera e ele não vai lá, às vezes um problema de rins não vai lá, e ele, uma infecção bacteriana, isso pode evoluir com... contemplando também com o número de mortes que houve a mais, né? Esse aumentou 1.000 mortes, 424 foi de COVID e as outras foi consequência do descuidado que teve nessa situação. Então, nós precisamos tomar muito cuidado, não é fácil, né? Até eu gostaria de aproveitar, parabenizar os médicos, enfermeiros, até o faxineiro que trabalha nesse local, eles estão no estresse máximo, né? Porque é diferente, presidente. Quando você tem um problema, um trabalho contínuo muito forte durante 15 dias, um mês, mas não, já está um ano, né? Então o pessoal está com problema emocional, desgaste, preocupação, porque não é preocupação só do trabalho, é preocupação de estar trabalhando, levar para dentro da casa dele, né? Contaminar o filho, a esposa, a mãe, o pai. Então, daí tudo, né? Tem que pensar também. Então, né? Tem que ter um meio termo de atender os dois lados aí. Então, nós não podemos... Aqui mostra claramente que nós estamos cuidando do outro lado que está causando morte também. Então, nós temos que ter esse equilíbrio aí, né? Pois não, eu... Quem pediu a parte? Carlinho? Ô, Carlinho. Pois não, Carlinho? Obrigado, Donizete. Parabenizar, sim, nós estamos aí desde o ano passado. Vemos lutando, sim. Sabemos que o COVID realmente é uma doença que temos que ter total atenção. Mas as outras doenças também a gente tem que procurar cuidar muito. Às vezes tem pessoas até correndo risco de infarto e muitas coisas, fica na fila de espera. A gente vem cobrando, você sabe disso, desde da Comissão de Saúde do ano passado, e a gente tem que intensificar isso, principalmente nesse momento. Não parar os outros tipos de solicitação que a gente tem muito. E até, inclusive, assim, sobre o COVID mesmo, a gente tem reclamações que os testes que eram feitos em massa não estão sendo feitos. Às vezes a pessoa vai lá no pronto-socorro e pede para voltar dali uma semana. Eu acho que isso a gente tem que verificar também. E depois o resultado demora mais uma, quer dizer, 15 dias. 15 dias do COVID, se a pessoa estiver nessa situação, já transmitiu para várias outras pessoas. E a gente tem que procurar, sim, correr atrás e ver tudo que é melhor para a nossa cidade. Obrigado, Donizete. Ô, Carlinhos, obrigado. Eu gostaria de incluir também nesse número de motor também, até a questão econômica também, né? Igual comento, o pessoal do comércio está sob estresse, não está conseguindo pagar suas contas, empréstimo, está difícil, leva a doença, leva o desespero, leva o suicídio, leva, é complicado. Então, isso daqui, esse número, mostra bem claro para nós que, né, tem uma preocupação muito grande com a Covid, mas tem um outro lado da doença também que nós não podemos cuidar, né? Eu acho que nós precisamos procurar dar um jeito do ano, voltar a funcionar, sem prejudicar as UTIs que estão lá, da possibilidade ou não, né? Então, esse número me preocupou muito, que já vem com o pensamento que eu tinha lá atrás, né? Que outras doenças também aumentou o número de mortes em consequência do não tratamento, do não tratamento preventivo que deve ser feito, né? Depois, a pressão, você tem que estar controlando ela, diabetes controlando ela, senão pode levar a morte também. E só encerrando, presidente, gostaria mais uma vez de parabenizar o prefeito Alexandre Ferreira pela dedicação que ele está tendo nos casos. Lógico que ele é um ser humano, vai acertar ou errar. É difícil tomar a decisão nesse caso, né? Mas o trabalho dele, ele não tem a disposição cedo até de noite, trabalhando, buscando recursos, procurando melhorar, instalando 21 UTI. Agora me parece
está confirmando talvez até sexta-feira mais 10 UTI, que vai dar uma tranquilidade um pouquinho maior para nós, né? Então, gostaria de parabenizar, desejar boa sorte, bastante saúde para o prefeito, que ele continue aguentando esse ritmo, né? Ele também é um ser humano, é o limite dele, né? Vai chegar um ponto e vai sentir também. E lógico que ele é um ser humano, vai acertar o raio, igual eu não concordei quando ele paralisou os ônibus, né? E os ônibus, igual eu disse, tem a cuidadora de idoso, a cuidadora de uma criança, pessoas, a faxineira que mora do lado da cidade para ser trabalhado, como é que você corta o ônibus? Não tem como, né? Um outro erro também, assim, que eu até estranhei, né? É o atestado via WhatsApp, né? Uma coisa sem lógica, né, na minha opinião. Por quê? Por exemplo, vamos dar exemplo que a pessoa, a fábrica tem 40 funcionários, um deles pega o Covid. Aí os 39 ligam lá, ó, tinha um contato com a pessoa que tem Covid. Eles mandam o WhatsApp, pelo WhatsApp, para testar para ele, ele fica 15 dias parado. Ele vai parar a fábrica também, a indústria. Aí vem uma complicação maior. Mas parece que já está corrigindo. E volta a repetir também a questão do AME, né, precisamos voltar o atendimento também oncológico, o problema de cardíaco, o problema de rins, né? Nós não podemos cuidar, tá bom? Obrigado a todos, mais uma vez, obrigado. Peço ao primeiro secretário que continue a chamada dos vereadores para fazer uso da tribuna. Vereador Gilson Pelizado. Peço a palavra. Com a palavra, vereador Gilson Pelizado, 10 minutos com a parte. Bom, eu queria dizer que eu também acompanhei aí essa pesquisa do GCN com relação ao número de mortos, que o Donizete acaba de falar no seu uso da tribuna. E eu quero dizer que há dias atrás eu fiz alguns requerimentos para a gente tentar tirar algumas dúvidas. Eu fiz um requerimento pedindo levantamento dos sepultamentos na cidade de Franca dos últimos 3 anos, para a gente levantar realmente qual é a média de enterros, né, na cidade, e também acrescentei para a gente saber quais os tipos de patologia que levaram a pessoa à morte. Então, isso vai nos dar uma clareza e tirar algumas dúvidas, porque a gente escuta muita gente falar assim, ah, agora todo mundo só morre de Covid. Não, não é. Covid é o que tem sido noticiado. O Donizete acabou de citar números aí, são 424, acho, que morreram em Franca de Covid, e a média está superior a 1.000, está a 1.009 a mais, né, do que nos anos anteriores. Então, realmente é uma coisa para a gente levantar e a gente saber o que realmente tem acontecido durante esse período de pandemia. Eu acho que esses requerimentos vão trazer à luz com relação a esses dados que nós precisamos ter para tirar essas dúvidas que as pessoas têm com relação aos óbitos, né, durante a pandemia. Agora, medidas precisam ser tomadas, medidas preventivas. A lógica só dos leitos, ela não é suficiente. A prova é que nós aumentamos de 33 para 52 em quase 15, 20 dias depois que aumentaram os leitos, praticamente chegou a 100%. Por quê? Porque a regulação não é de Franca, a regulação é do Estado. E o Estado falta de leitos de UTI como um todo. Então, se aumentar 10... vai ter 3, 4 de Franca e 5, 6 de outras cidades, e vai lotar de novo. Então, nós temos que trabalhar a prevenção. E uma das medidas de prevenção que eu estou sugerindo, através de uma indicação, são as barreiras sanitárias, que até hoje eu não vi na cidade de Franca. Lá no ABC, por exemplo, as cidades do entorno do ABC têm adotado as barreiras sanitárias para aferição de alteração, é encaminhada imediatamente a uma unidade básica de saúde ou a um profissional de saúde para fazer o atendimento e sugerir à pessoa que volte ao seu destino. As pessoas que estão sendo abordadas são as pessoas de placas de outros municípios. O princípio constitucional
do direito de ir e vir, do artigo 5º da Constituição, fica garantido, porque a pessoa não é obrigada a voltar, mas ela tem uma orientação de um profissional médico para que retorne ao seu destino e vai tomar todos os cuidados relativos à sua saúde, fazer teste para saber se está com Covid ou não. Então, nós precisamos trabalhar a prevenção e também trabalhar a questão da compra de vacinas. Eu recebi uma notícia com relação ao Coman, que o Coman já está com tratativas. A doutora Catiúcia, que é a presidente do Coman, a prefeita de... Só uma partezinha só para corrigindo aí, não é o Coman hoje não, viu? É CMM, parece, né? A Catiúcia é a presidente, ela é a presidente, parece que é CMM. Não é Coman, não. Não, ela é do Coman, ela é do Coman, sim. Não, dá uma confirmada, acho que não. Tá bom, viu? Só se mudar a nomenclatura, mas é o antigo Coman, vamos dizer assim. Isso, então. Isso. Hoje ela é presidente. E aí eu quero dizer o seguinte, ela está preocupada com uma coisa, e ela já está tomando medidas, que é com relação à fila na compra de vacinas direta pelos municípios. Então, o município tem que mostrar a intenção de comprar a vacina agora, para não deixar lá na frente, vai esperar a vacina ser produzida, para depois ele comprar. Porque aí ele vai entrar no final da fila. Entendeu? É a estratégia que o Bolsonaro adotou a nível de Brasil. Não comprou as vacinas na hora que tinha que comprar, e hoje está faltando vacina para nós todos aqui. Então, eu quero parabenizar a Catiúcia por essa medida e quero fazer um alerta ao nosso prefeito Alexandre para entrar na fila logo para fazer a compra de vacina. Porque a Sputnik está em vias de ser aprovada pela Anvisa. E assim que ela for aprovada, tem a questão do custo. Depois de aprovação da Anvisa, vai quadruplicar o preço da vacina. Então, se tiver um protocolo de intenções agora, já vai resolver a questão com relação à vacina para o município de Franca. E como o Coman está tomando as medidas para cuidar de toda a região, nós teríamos uma preferência, vamos dizer assim, nessa compra, e a gente poderia ajudar aí a imunização que está sendo feita pelo Ministério, reforçar a imunização que está sendo feita pelo Ministério da Saúde. Pois não, excelência. Gilson, lembrando que parece que é CMM, vou confirmar, mas então, tudo bem, mudou só a nomenclatura aí. O acordo aí é de comprar no mínimo 100 mil doses, né? 100 mil doses seria nem um dólar agora, né? Caso for comprar depois, transformaria em 5 dólares. É o que você comentou. O preço vai disparar a partir do momento que aprovar por aqui. Só que as 100 mil doses tem que ser comprada. E outra vantagem, Gilson, não é um pagamento agora, adiantado não, viu? Não sei se você sabe como é que funciona. Por exemplo, comprou 100 mil vacinas, quando chegar no aeroporto, paga, né? Então, eu queria também parabenizar a Catiúcia pelo procedimento. É uma médica, conhece do assunto, né? E dar os parabéns para ela, realmente já está no caminho certo. Então, e deixar muito claro que aumentar os leitos de UTI é importante, mas na evolução que está hoje a pandemia, no estado de São Paulo principalmente, está batendo recordes de mortes. Olha, nós chegamos no Brasil a mais de 3.600 mortes em 24 horas. A projeção dos especialistas é que nós vamos chegar no final de abril, entre 4 e 5 mil mortes diárias. Está indo de uma forma galopante nesse número de mortes, e em comparação com outros países, nós estamos a anos-luz na frente, nesse triste recorde de mortes, tudo por descaso, por não cuidar da prevenção, não fazer campanhas preventivas com relação ao Covid. O negacionismo tem tomado conta do país. A fala que o presidente da República tem, ela não ajuda, ela contribui para cada vez mais o número de infectados aumentar no nosso país. Não tem cabimento. Isso é criminoso o que está acontecendo. Então, nós temos que tomar medidas preventivas, cuidar. Estou sugerindo as barreiras sanitárias para botar lá. Eu sei que o efetivo é pequeno, mas aos poucos vai tomando a situação,
pega um pouco daqui, um pouco dali, pega um pouco da vigilância, pega um pouco da guarda, pede o apoio da polícia militar, peça apoio para as forças de segurança da cidade, entendeu? Para poder ajudar nesse sentido e a gente tentar coibir o número de infectados. É isso que nós temos que fazer. Eu só queria, para terminar a minha fala, dizer o seguinte. Eu prestei bastante atenção na fala que o De La Mota fez e eu quero concordar com ele. Eu sou contra qualquer tipo de força excessiva, né? Seja lá contra um PM, um policial, que esteja ou não com um problema, eu acho que a negociação tem que prevalecer ao máximo, acho que a vida tem que prevalecer. Então, ao mesmo ponto que eu sou contra essa ação, contra o policial da Bahia, nós tivemos posicionamento também contra a força excessiva que teve contra o Alan Diego, na cidade de Franca. Então, isso mostra a nossa coerência com relação à questão da segurança pública. Eu acho que partir pela força nunca é o melhor caminho. A negociação sempre tem que prevalecer. E nisso o De La Mota está coberto de razão. Agora, a gente não conhece, de fato, né, realmente o que aconteceu. Nós não temos o histórico, nós não acompanhamos. É até bom, de repente, ir atrás do que realmente aconteceu, para que evitar que casos como esse da Bahia voltem a acontecer no Brasil. E quero dizer o seguinte, estou muito preocupado com todas essas condições psicológicas que tanto os agentes de segurança quanto o pessoal da saúde, tudo isso que o De La Mota colocou, e muito mais agora com o número de armas na mão das pessoas que não têm nenhum tipo de treinamento, que foram lá e compraram armas. Então, quer dizer, hoje, a população está extremamente armada, vivendo um momento de pandemia, com uma circunstância psicológica alterada, difícil, e imagine o que pode acontecer. Então, realmente, a violência pode aumentar e a coisa não vai ficar realmente muito boa. Então, medidas preventivas precisam ser tomadas para que evite tudo isso que está acontecendo. Gilson, as pessoas não estão aguentando mais. Passar. Pois não. Chama CNM, é Confederação Nacional dos Municípios, Gilson. Não, não, é tá comprando as vacinas. Confusão. CNM, tá? Está havendo uma confusão. A CNM, ela é a nível nacional. O comando não mudou. É Confederação Nacional dos Municípios. Então, só a nível de confederação que pode comprar as vacinas, Gilson. Entendeu? A prefeitura mesmo não pode, só a nível de consórcio. O comando é um consórcio, Donizete. Como é um consórcio? É o consórcio da Alta Mogiana. Não, a Catiúcia está contratativa. Eu não vou polemizar agora, mas... Pelo CNM, né? Pelo comando. Ah, pelo comando, está certinho. Deixa eu explicar direitinho, então, para a gente tirar todas as dúvidas. O consórcio é com a Frente Nacional de Prefeitos. A Frente Nacional de Prefeitos é uma entidade. A CNM é outra entidade. E o Coman é outra. A CNM é uma confederação. O Coman é um consórcio. E a Frente é uma entidade que congrega todos os prefeitos do país. Essas três entidades têm autorização para comprar, sim. A Catiúça, inclusive, que é uma matéria que saiu agora, recentemente, está aqui, essa matéria aqui, que a Catiúça dá detalhes da negociação, que ela já teve com a União Química, inclusive, que é a revendedora da Sputnik no Brasil. Ela está entrando na fila, o Coman já entrou na fila. Então, tem que deixar muito bem claro, Donizete, que não existe nenhum erro no que foi tratado aqui. Existe o Coman, existe a CNM e existe a Frente Nacional de Prefeitos. Era isso, senhor presidente, muito obrigado. Eu peço ao primeiro secretário que continua a fazer a chamada dos vereadores para uso da tribuna. Vereador Hilton Ferreira. Peço a palavra, excelência. Com a palavra, vereador Hilton Ferreira, 10 minutos com a parte. Excelência, explicaçõezinhas bem rápidas aí. Nós tivemos os nobres amigos aí. Essa semana nós tocamos muito no assunto sobre o esqueleto, aquele prédio, de uma certa forma, abandonado, aquele elefante branco que foi entregado para o município de Franca. Em assertivas lá com a assessoria do prefeito, nós estamos conversando a respeito disso, inclusive fazendo um estudo muito importante naquela área. A gente passa em frente, está triste, está abandonado, porque aquilo ali a gente não pode fazer uma escola, não pode fazer uma creche. A reforma talvez seja
impossível pelos gastos que tem que ser feito. Então está sendo feita uma tratativa para saber o que será feito. Se vamos destruir, se vamos tocar para frente, mas com certeza está bem rápido. E o mais rapidamente possível nós teremos respostas aí para a comunidade, visto que aquilo ali realmente está muito feio e muito antigo aí para a nossa cidade. Mas breve nós teremos respostas aí do nosso prefeito Alexandre Ferreira. A outra questão, nós tivemos na semana passada a criação de um comitê hospitalar, onde Santa Casa, Unimed, bateram um papo a respeito que provavelmente haverá falta de medicamentos, haverá falta de implementos sobre a intubação, sobre o tratamento direto da Covid. E nós estivemos em contato direto com a doutora Graciela, que inclusive por telefone estava em São Paulo, já lá na Secretaria de Saúde, solicitando esses implementos necessários, né? As condições gerais de medicação que vai poder faltar nos hospitais, na Santa Casa. Então, que legal, a Prefeitura já está pedindo diretamente à Secretaria de Saúde Estadual, os vereadores correndo atrás, os deputados correndo atrás. Esse é o caminho, é a gente unir as nossas forças em relação do bem comum, em relação para não faltar nada, não só para a nossa cidade, quanto todas as cidades do país e do mundo. O Dória recentemente também relatou o início do ano letivo dia 11, né? E hoje, gente, porque as escolas fechadas, mas a molecada tudo na rua. Então nós precisamos realmente congregar toda essa situação, a preparação realmente das escolas, das creches, que já estão já adaptadas. E que a gente, assim que passar essa fase, por cento que seja 10, mas que a gente comece a tirar as nossas crianças da rua. Porque se não está na escola, não está trancada totalmente dentro de casa, está realmente um pouco abandonadas. E a gente da Comissão do Direito da Criança e Adolescente, né, juntamente aí com o grupo que está acompanhando, né, a frente parlamentar para o retorno às aulas aí, estamos aí conversando com a Silma, conversando com a Márcia, para retornar o mais rapidamente possível dentro dos protocolos de segurança, para que isso não complique mais. Mas as escolas precisam ser abertas para a luz começar a acender no fim do turno. É isso, excelência. Obrigado. O vereador Cacá. Dispenso. Vereadora Lindsay Cardoso. Dispenso. Vereador Luiz Amaral. Dispenso. Vereadora Lurdinha Granzotti. A palavra, vereadora Lurdinha Granzotti. 10 minutos com a parte. Rapidinho, é só para complementar, né, o que Della Motta estava falando. É o seguinte, Della Motta, eu também estou muito assustada com tanta violência e é muita incoerência, né? Se fala tanto em preservar vidas, e eu concordo que a gente tem que ter todos os... tantos especialistas em nada dando palpite, né? Todo mundo sabe tudo e vamos falar a verdade, ninguém sabe nada. Infelizmente, nem a própria ciência entra no acordo do que é certo e do que é errado. Então, eu acho que isso tudo está causando um caos, porque a gente não tem segurança em ninguém. A gente ouve um daqui, ouve outro dali, e a gente não sabe quem seguir. Se a própria ciência não sabe, quem somos nós, né? E você citou o pessoal de vigilância sanitária. Acho que todos têm conhecimento de um vídeo que foi espalhado a semana passada de um fiscal sanitário da nossa cidade que estava cumprindo, ele estava cumprindo o trabalho dele. E, assim, simplesmente foi ofendido, ele estava sozinho, então ele foi ofendido, várias pessoas falaram muitas coisas para ele. Não sei quem está no local, só assisti o vídeo. Eu só quero falar sobre a reação das pessoas. Como que esse fiscal foi embora? Como que ele levanta no outro dia pensando, bom, amanhã eu vou ter que fechar alguma loja, porque ele está cumprindo o trabalho dele. Não sei, não é? Ele é determinado a fazer isso. A função dele é essa. Então, as pessoas tinham que ter um pouco mais de coerência. Não estão todos querendo vida, todos querendo viver? Então, estão ofendendo médicos, pessoal que está, os policiais que estão cumprindo a obrigação deles, né?
esse moço foi embora no outro dia, como que ele vai pensar assim, gente, hoje eu tenho que ir em tal lugar porque me passaram que eu tenho que ir lá fechar uma festa, tem que fechar uma loja, né? Como que ele vai? Que segurança que ele tem? E olha a incoerência, nós estamos lutando por vida. E não se mata só com armas. Não se mata só com armas. E só doença que mata. A língua, a maldade das pessoas, a reação das pessoas mata muito mais. Sabe, então, gente, nós estamos chegando no caos. E eu imagino também o lojista, que ele vê a porta dele sendo fechada, ele impedido de trabalhar, sendo que em casa também tem gente morrendo de fome. A pessoa não está trabalhando para levar um chocolate para o filho, que se fosse também, o que tem? Mas ele está faltando arroz, feijão, está faltando dignidade. Então, esses especialistas que nada sabem também, vamos ter um pouquinho mais de coerência, tratar melhor as pessoas, tratar melhor quem está cumprindo o seu dever. Né? Você consegue uma parte, rapidinho? Pois não. A sua fala é muito importante. Igual eu comento muito, Lugin, acho que principalmente comércio não aguenta mais, está no limite mesmo, né? Aí você vê o governador, parece, do Rio de Janeiro, né, que mandou fechar tudo, que não podia ter aglomeração, poderia ter festa, e vai na casa dele lá e tem 40 pessoas dentro da casa dele, né? Então, as coisas meio incoerentes, né? Precisamos socorrer o comércio também, olha, está chegando num ponto insuportável. O pessoal não aguenta mais, você está vendo só firma fechando, né? Precisamos tomar uma atitude, amenizar esse sofrimento, deixar ele ter uma condição mínima de trabalho, mas ter uma condição, nem se for 30% de trabalho, eles têm que trabalhar, senão vai ficar difícil. Parabéns pelas palavras, Lourdinha. Obrigada. Eu sei que, igual o nosso prefeito, ele está fazendo as tripas do coração. A gente vê que ele está trabalhando, que a gente vai conversar com ele, ele só fala em paciente, né? Vamos supor, você vai falar de usuário de ônibus, vai falar o paciente do ônibus, porque ele só pensa em Covid, é difícil para todo mundo, né? Ontem também eu, passando no semáforo, gente, um moço de gravata vendendo coisas no semáforo. Ele estava todo de social, porque ele está impedido de trabalhar, desesperado, ele foi para o semáforo. Entendeu? Então, está mudando tudo. Nós temos que ter muito respeito, como o Gilson, o Della Mota falaram também, ninguém é a favor de violência. Ninguém é a favor de violência. O que nós queremos, isso é geral. Todo mundo quer viver, todo mundo quer a vida. Não só a sua, mas quer a vida do outro. Todos nós estamos preocupados com a vida uns dos outros. Eu não me preocupo só com os meus filhos, com a minha família. Eu me preocupo com a família do outro também. Então, assim, eu acho que a gente tem que respeitar todo mundo que está cumprindo a sua obrigação. Não é o fiscal abordar, né, a loja com muita educação, porque é empatia. É você se colocar no lugar do lojista, é você se colocar no lugar do ambulante, é você se colocar no lugar daquele que está fazendo. Ele não está matando, ele não está roubando, ele está querendo trabalhar. Então, é você ter uma abordagem com dignidade. Como o Della Mota falou, agora o policial, ele surtou. E daí, se ele surtou, ele tem que ter dignidade de defesa, ele tem que ter dignidade de ser ouvido, de ser tratado. Né? Então, está muito complicado, viu, Della Mota? A gente tem que torcer pela vida de todo mundo. Com certeza, se cuidar, né? Mas eu acho que o que vai matar mais é a violência. Porque o pessoal, só um minutinho, Vezinho, o pessoal da saúde também está no limite. Então, eu creio que estamos todos no limite. Então, a gente tem que ter muito cuidado. Pois não, Vezinho. Virginia, parabéns aí, né, por ter levantado, igual o Donizete falou.
a gente vê hoje gente que nunca pediu uma cesta básica, nunca pediu, entendeu? E agora está pedindo. Então, eu espero que essa semana agora, né, cumpra esse protocolo, porque está dando para ver que o lockdown, ele não está dando resultado nenhum. Tem que o povo tem que trabalhar, tem que deixar trabalhar, igual o Donizete falou, nem que seja 30%, ou que faz dois turnos nas fábricas, entendeu? Porque o povo não aguenta mais, o povo não aguenta mais ficar parado, vendo os filhos passar fome. E enquanto nós, vereador, o povo vem atrás de nós todo dia. E lá na Ação Social, poder fazer os cadastros, tinha 32 telefonemas. Então, o sistema de telefonia da prefeitura em todo o setor não está legal, principalmente lá na Ação Social, não está legal, porque quem vai ficar aguardando 32 pessoas ser atendidas por telefone? Então, é uma maneira que a prefeitura tem que ver mais rápido, senão essa cesta básica vai acabar perdendo, né, que é do projeto que nós aprovamos aí para mais de 2 milhões e 200 mil para a cesta básica. Então, se não arrumar uma maneira diferente para fazer o cadastro dessas pessoas, para poder atender as pessoas mais rápido, entendeu? Pelo link lá, até o Gaúcho que me mandou, entendeu? Pode qualquer um ligar lá, está congestionado, entendeu? Então, eu acho que precisa de arrumar uma outra maneira, para poder estar atendendo essas pessoas que estão passando fome e a cesta básica lá no CRAS. Né? O povo está tendo muita dificuldade para poder fazer esses cadastros. Né? Então, a gente pede aí que a Ação Social, a Gislaine, o prefeito, revejam para estar fazendo o cadastro dessa população. E que a prefeitura, nós terminando até que seja esse o último lockdown. Porque o que a gente vê toda hora na televisão é que continua morrendo tantas pessoas. Então, já deu para ver, já deu para notar. Eu nunca vi falar que numa loja pegou Covid. É claro que está arriscado pegar em qualquer lugar, das pessoas que estão trabalhando. Mas isso aí está fazendo com a população do Brasil. Isso aí eu falo a verdade, é um desrespeito muito grande aí o que está fazendo com os comerciantes, com todo mundo. E tem que cumprir. Tem que cumprir uma coisa que não está funcionando. O povo tem que trabalhar. Ou que faça dois turnos, mas que arruma outra maneira. O povo trabalhar, igual nós fizemos o projeto de lei nessa casa, nós fizemos a nossa parte, o prefeito fez a dele, sancionou a lei no outro dia, de repente vem, o juiz derruba, né, o negócio está virando uma bagunça, um juiz dá uma liminar, vai, derruba a liminar do juiz, então, o trem está virando uma confusão, então o que precisa de rever, Dinha? Eu que agradeço, Zezinho. E eu não sei até quando o poder público vai aguentar esse caos, né? Esse caos de fome, esse caos de doença. E eu quero aproveitar, parabenizar as pessoas solidárias, as que estão colocando comidas na porta da sua casa para quem necessitar, né, pegar, as pessoas que estão ajudando. Tem duas, uma servidora da prefeitura e uma servidora aposentada, que é sexta-feira, colocaram uma tenda na porta da casa de uma delas e colocaram lá, quem tem põe, quem não tem tira. Então é o povo, apesar de tudo que está acontecendo, dos surtos, do desespero, a gente tem muita gente boa ajudando, tem o Renato Formiga também, que tem um projeto maravilhoso, e é isso, é uns ajudando aos outros, gente. Não adianta essa guerra, está todo mundo surtando, todas as áreas, e a gente não sabe para que lado que corre, porque precisa trabalhar e não pode morrer com Covid, então o negócio está complicado, e é como você falou, Zezinho, é muita incoerência, tem lugares cheios e onde a pessoa precisa de trabalhar, às vezes receber um ou outro dentro da sua loja, dentro do seu estabelecimento comercial, ele não pode. Então, como eu não sou especialista em nada, eu só espero que tenha muita coerência no trato, né? Na obrigação de cada um tem que cumprir, na sua dignidade, na preservação de vida. Acho que ninguém está aqui
pedindo para morrer, e muito menos quer que o outro morra. Tenho a certeza que ninguém tem essa intenção. Às vezes eu assisto vídeos de médicos também desesperados, porque não sabem o que fazem. Uns receitando o tratamento inicial, outros contra o tratamento inicial. Para onde vamos? Para onde vamos? Então, eu creio que o Todo-Poderoso, ele que vai ter que ter muita misericórdia dos seus filhos nesse momento, porque está todo mundo surtando. Mas nós vamos ter esperança, né? Porque ainda tem muita gente equilibrada que pode comandar, dar um rumo nessas coisas, porque não é só Brasil, né? É mundo. Se fosse só no Brasil, a gente ainda falaria, mas nosso país é o quinto país mais vacinado. Então, quer dizer que nós não estamos tão, tão longe, né, disso tudo. Então, é só isso. Obrigada. Peço ao primeiro secretário que continue a chamada dos vereadores para fazer uso da tribuna. Vereador Marcelo Tilde. Peço a palavra. Com a palavra, vereador Marcelo Tilde. 10 minutos com a parte. Então, referente ao esqueleto, que o Della Motta, os outros vereadores, desde o mandato passado, porque o esqueleto é um problema antigo da nossa cidade. E uma coisa que me chama a atenção, eu pedi para a secretária Raquel ver a possibilidade de encontrar um levantamento que foi feito, uma avaliação do imóvel pelo João Turido, que é o mesmo que está apresentando o levantamento aí da FACEF, né, que ele fez uma perícia e apresentou o preço. Se não tiver enganado, o esqueleto foi avaliado entre 6 e 8 milhões, da forma que ele está. E como chegou para nós aqui na casa a questão da FACEF, eu faço uma pergunta, e a FACEF tem lá o departamento de engenharia, por que não estudar a possibilidade desse empreendimento que eles querem fazer, não levar para o esqueleto? Porque se eles vão comprar um terreno que custa 6 milhões e meio aproximadamente, nós temos um imóvel semi-pronto que ele requer acabamento, então eu acho que poderia ser pensado alguma coisa de talvez pensar, conversar com a Unifacef e propor que eles usem o esqueleto. Eles vão investir, porque eles estão comprando um imóvel de 6 milhões e meio. E nós temos um imóvel aí que vale 6 e meio, que já é da prefeitura. E talvez de uma forma legal poderia ser concedido à Unifacef e eles pensarem em fazer o empreendimento que eles querem lá. Isso é só uma sugestão. Já estamos avançados na questão da avaliação, porque pode ser pensado aí num leilão, alguma coisa, em parceria com a iniciativa privada, e que não pode ficar esse imóvel incomodando a nossa população há tanto tempo. Parabenizo aí o Cacá, a vereadora Cristina Della Motta, e desde quando esse imóvel veio para a prefeitura, eles sempre foram combativos que se fizesse alguma coisa. Então, fica aí só uma dica, é uma coisa para a gente pensar, mas só tem isso a falar. Peço ao primeiro secretário e dá sequência na chamada dos vereadores para fazer uso da tribuna. Vereador, pastor Sérgio Palamone. Peço a palavra, presidente. Com a palavra, vereador Sérgio Palamone. 10 minutos com a parte. Presidente, eu gostaria só de mencionar aqui a respeito, ainda lembrando aquele requerimento do vereador Zezinho, eu pedi para a Eliana, né, analista, e o Thiago também fez essa confirmação, fez um levantamento para mim. Veja bem, em 2005, o vereador Luiz Carlos Fernandes, ele fez a lei, essa lei da CPFL, né, proibindo o corte de energia, né, nas residências, se tivessem atraso ou por qualquer outro motivo, nas sextas-feiras e véspera de feriado. O Nirley de Souza, em 2018, e entre 2018 e 2019, ele entrou com alteração da lei, solicitando que fosse proibido o corte na sexta, sábado, domingo e feriado.
Porém, é o seguinte, no levantamento que foi feito aqui, essa alteração que o vereador Nirley de Souza solicitou foi arquivada em 2019, porque teve um parecer contrário, né, das comissões, foi notificado, tudo certinho, aí foi arquivado. Porém, pelo que se constata, e até uma coisa que o vereador Della Motta falou também que ia fazer, né, porque o Luiz Carlos Fernandes foi vereador um bom tempo na Câmara, e também meu padrinho, e a gente encontrou um dia, ele comentou a respeito disso, e é por isso que eu fiz esse levantamento. A lei dele está em vigor, então, se a gente for ver isso, aí precisa ser cumprida, a CPFL precisa cumprir. Até sugiro aí o vereador Zezinho, se quiser trocar uma ideia com a doutora Thaisa, né, que a Lia também está olhando essa questão, a do vereador Nirley, ela foi arquivada, ela voltou, não foi sancionada, ela foi simplesmente arquivada. Mas para a gente começar, a gente tem visto aí muitas coisas, que muitas leis, é como aquele dia da audiência pública, né, que foi mencionado lá, a lei dos animais lá, que não está sendo fiscalizada, não está sendo praticada. Então, tem, dentre essa e tantas outras, que não tem sido, né, colocada em prática. E essa mais uma que a gente vê aí, que acontece, né? Ainda a CPFL, às vezes, chega, corta, esse período crítico que nós estamos vivendo, como se eu for falar aqui tudo que os vereadores já falaram, nós vamos estar repetindo o mesmo assunto, mas é um momento de reavaliação e delicado. Não é que as pessoas estão querendo, né, também ter de graça, mas pelo menos ter a compreensão num momento tão difícil, tão complicado. As pessoas impedidas de trabalhar, impedidas de ter seu sustento. Nós estamos vendo aí que o governador, ele prorrogou mais uma vez o estado emergencial até o dia 11 de abril. Eu estava falando ainda há pouco lá no Executivo, para saber, porque no Diário Oficial de hoje ainda não saiu nenhuma alteração do decreto municipal, se a gente acompanha ou não, mas provavelmente nós devemos acompanhar aí o decreto estadual, e, mais uma vez, comércio, indústria, trabalhador, ele começa a ficar aí, as igrejas e tantos outros segmentos, né, a gente fala em geral, sendo prejudicado. E as famílias tendo as suas rendas cada vez mais diminuídas, o número de desempregado cada vez maior, porque a indústria está trabalhando, ela está fabricando. Esse dia eu conversando com o pessoal trabalhando na indústria, falou assim, olha, nós estamos produzindo, estamos fazendo, mas está ficando amontoado dentro das fábricas. Para vender, vai vender aonde? O comércio não está funcionando de porta aberta. E nem todos têm esse acesso de comprar através de delivery. Então, está amontoando e as pessoas cada vez mais estão desempregadas. Então, Zezinho... Essa palavra... Pois não, excelência. Então, Palamones está de parabéns aí. Outra coisa, nós vamos esperar a resposta desse requerimento. Né? Se eles não cumprir a lei, nós vamos conversar com os advogados da Câmara, nós vamos unir os vereadores, né, para tomar as medidas cabíveis para quem não cumpre lei. Porque isso aí está cansado de acontecer deles não cumprir lei. Então, nós como legislador que fazemos as leis, entendeu? Nós tem que ter respeito por essa casa de lei, tem que haver respeito. Então, esse requerimento foi feito em cima disso, ainda mais na situação que a gente está passando, né, nesse momento. E eles não cumprem lei, igual está falando, tem a do doutor Joaquim, tem essa aí que agora é do Luiz Carlos Fernando, do Nirley, eu não sabia que as comissões tinham dado parecer contrário. Mas nós vamos esperar receber a resposta desse requerimento para nós conversar com as advogadas da Câmara, para essa casa de lei tomar as medidas cabíveis para que a CPFL seja penalizada com pena duríssima de multa. Então, vamos esperar o requerimento chegar. Assim que chegar, nós vamos tomar as devidas providências aí que nós tem por obrigação de tomar. Obrigado. Essa lei do Luiz Carlos Fernandes é 6.404/2005. A do Nirley deu a ordem direta de inconstitucionalidade, mediante o parecer das comissões, na época, né, assinado pelo então presidente, o vereador Correia Neto Júnior. Então, é isso aí que você está falando, Cezinha. A gente precisa a defesa dessas pessoas, né, em geral, porque sem energia é muito complicado as pessoas ficarem. E só para finalizar também, essa questão
que a Vossa Excelência também menciona sobre ação social, a gente está tendo um grande problema aí para as pessoas fazerem os cadastros, se bem que foi liberado o link, mas por telefone, olha, está difícil, todos os setores da prefeitura está difícil, a grande reclamação da população, eu peço aí ao nosso amigo Hilton Ferreira, que é uma parte, excelência. Sim, pois não, vereador Gilson. Eu só queria acrescentar que eu recebi aqui uma legislação federal, a lei 14.015 de 2020, quem forneceu, proíbe o corte de energia, de serviços públicos durante o final de semana. Entendeu? Então já existe uma lei superior, uma lei federal. Sim. Mas infelizmente, viu, vereador Gilson, por diversas vezes a gente fica sabendo que essa lei não estava sendo cumprida, né? Não está sendo, né? A gente pode representar, inclusive, no Ministério Público, contra a CPFL, se for o caso. Isso barato. Nós temos a energia dentro das nossas casas, a água também, potável, mas não é serviço barato, né? Então, o consumidor, na verdade, os munícipes, todos nós dependemos disso, é pago por isso. Eu acho que agora, na situação que está se vivendo, está se passando, eu acho que precisa ter um bom senso aí, né? E mesmo dependente fora da pandemia, que eu acho assim, é muita falta de respeito até, porque aquela pessoa que não pagou no mês, algum motivo tem. Nem todos são inadimplentes porque querem. Uma grande parte está realmente desfavorecidos. Então, acho que assim, é uma falta de compreensão até chegar numa sexta-feira. Não sabe se ali tem uma pessoa de idade. Já aconteceu, né, corte ou de água, de luz, que a gente foi correr atrás, uma casa com senhores de idade, com 80 anos. Aí você vê assim, olha, é uma falta de compreensão. Eu sei que vai o aviso, tudo, mas cortar exatamente na sexta-feira, isso é um castigo, está castigando a pessoa. Então, para mim, é falta de humanidade até. Então, a gente tem que realmente ver. E eu estava só finalizando, falando a respeito desses telefones, até pedindo aí um apoio ao vereador Hilton Sérgio, porque não é de hoje, não é dessa gestão, e os telefonemas, né, as ligações, realmente são muito difíceis, tanto na ação social e outros departamentos. Hoje a gente está vivendo aí o período de home office, né, agendamento, às vezes, né, mesmo na prefeitura, para protocolar algum documento. Então, está sobrecarregado, tá? As pessoas ficam horas e horas e horas, e a hora que consegue a ligação, se cai a ligação, ela já não consegue voltar mais. Está complicado. A gente precisa de uma atenção especial nesse sentido também aí de atendimento. Já que o atendimento presencial, ele está parado neste momento. É só isso que eu gostaria de falar. Muito obrigado, excelência. Peço ao primeiro secretário que continue a chamada dos vereadores para uso da tribuna. Vereador Ronaldo Carvalho. Dispenso. Vereador Zezinho Cabeleireiro. Peço a palavra. Vereador Zezinho Cabeleireiro, 10 minutos com a parte. Bom dia, senhor presidente. Bom dia a todos aí que nos assistem pelas redes sociais. Hoje os debates da tribuna, todo mundo usou bom tempo. Eu quero dizer que eu tive no pronto-socorro, de sábado para domingo, fiquei muito contente e parabenizar aí o prefeito, né, que nós fizemos uma indicação para criar uma segunda ala, até o Della Mota, na época, entrou em debate, né? Nós fomos muito felizes de ter feito essa indicação. Por quê? Porque estava jogando tudo para as UPA, todos os problemas, né, lá no pronto-socorro era só Covid. E chegou num certo ponto que eu tive lá 3 dias, aquela aglomeração de pessoas, né? O que aconteceu? Nós fizemos uma indicação, pedimos aí para comprar 10 cadeiras de roda, né, 2 para obeso, e foi
Atendido. Cheguei lá, as cadeiras de roda, ó, tá muito organizado. Fizeram a segunda ala, que é na onde que entro lá pelo estacionamento. É, na onde que atende os pessoal de Covid, não tinha uma pessoa. Eu fiquei lá 4 horas. Não chegou uma pessoa com Covid lá no pronto-socorro, né? E a segunda ala que foi criada, aquilo ali ficou, ó, ficou muito bom, entendeu? Porque nós temos o pronto-socorro muito... uma construção muito grande. Até eu vou fazer uma indicação, que lá os muros é alto, inclusive tem aquelas telinhas lá de proteção com arame, para que aumente aquilo ali e deixe aquela segunda ala mesmo na hora que terminar, né? Porque aquilo ali vai ajudar muito, né? E vem ajudando, porque não está tendo aglomeração de pessoa mais. Durante o tempo que eu estive lá, na área de Covid não chegou ninguém, e na área onde está atendendo as pessoas que não é Covid, né, só tinha 2, 3 pessoas lá. Então, vê que um setor que é complicado, que é a área da saúde, ó, sinceramente, fiquei muito feliz de ver do jeito que eu vi lá, entendeu? Então, tem que aí parabenizar o prefeito pelo esforço que fez para poder atender a população da nossa cidade de Franca. Agora já tem outro setor, senhor presidente, que não funciona nem que a batata racha, né? Até eu quero pedir que o prefeito que reveja, porque é o seguinte, eu fiz a pasta de planejamento urbana, ela é uma das pastas mais complicadas da nossa cidade, de liberação de projeto. E tem gente, por exemplo, o Giovanni da Pedicel, eu falo isso toda vez, o Juninho, que é o construtor, tem vários construtores que eles estão sofrendo muito, né? E aí, eu recebi um convite do Nicola, né, para a gente participar lá no planejamento, para ver como que está funcionando. Realmente, o Nicola, ele está com a corda no pescoço, ele não dá conta de 2 secretarias, nenhum dá. Por quê? Porque lá é o lugar mais complicado. E mesmo a Secretaria de Obra, eu fiz uma indicação, lá vai para 3 meses para limpar a boca de lobo. Não tem condições de um secretário tomar conta de 2 secretarias, entendeu? Então, que o prefeito rever essa situação, porque está embananando tudo. Lá no planejamento, que era complicado, mas foi lá, tem um engenheiro para assinar todos os projetos, tem 2 estagiários. Para assistir lá, agora como? O Nicola fez o projeto, né? Daquele que nós aprovamos da Constituição Civil, que é da Prefeitura Sem Papel, está pronto para vir para a Câmara, para ser aprovado, para agilizar os projetos. Mas os que já estão lá, está complicado. O Nicola, está difícil para ir lá. Ele explicou tudo certinho para nós. Foi meu, Gil Pelizário e o Tid. Né? Nós estivemos lá na reunião com ele. Então, pois não. Pois não. Visita, lógico que um setor que a gente já vem lutando não é de hoje, já faz mais de 2, 3 anos que as coisas lá não funcionam. O Nicola, a gente já teve uma reunião com ele, o prefeito também, sabe das dificuldades que tem, somente por falta de pessoas mesmo, que é tinha até 3 pessoas, mas uma parece que teve que ir lá para obras mesmo. Assim, eu acho que também fica um pouco confuso, o Nicola já tem muito serviço, só da Secretaria de Planejamento, que é a infraestrutura hoje. Eu acho que já tem muitas coisas, e abranger junto a obras também, acho que acarretou mais serviço, mas isso é uma decisão do prefeito, a gente tem que ver a sequência disso, mas sim, o planejamento urbano, vamos supor, demora 3, 4 meses também para sair um projeto. E agora não está podendo conseguir pegar esse projeto que está pronto, quer dizer, a pessoa vai esperar pegar esse projeto. Eu acho que o protocolo da prefeitura também tem que fazer uma coisa para poder estar entregando esses projetos que foram liberados para as pessoas, né? A pessoa já fica numa aflição para poder aprovar. E quando aprova, não tem como pegar, sabendo a dificuldade, a situação que é hoje. As pessoas têm que seguir em frente à sua vida e seus projetos. E a gente conta com o apoio de todos vocês e para nós dar sequência nessa questão do setor de planejamento urbano, que precisa de uma melhoria urgente. Obrigado. Então, Carlinhos, obrigado aí, tá, pela parte. Eu acho que deveria, quando os projetos vão lá para o cartório, deveria ter uma pessoa lá no portão atendendo. Você precisa do quê? Não, meu projeto já está aprovado,
eu só vim retirar. Aí a pessoa nem que pega um documento, vai lá, pega os projetos que foi aprovado e entrega para a pessoa, né? E me parece que estão tirando pelo site, né? Tem um site que tira os projetos quando aprova. Mas o povo não consegue entrar, não consegue. Zezinho, mais uma parte, eu estou falando das grandes dificuldades da parte de telefonia da prefeitura, né? Pois não. Esse projeto que você disse que é online, os projetos que foram protocolados online, você consegue tirar eles online. Agora, os projetos que foram protocolados no papel, ainda você não consegue tirar eles. Você consegue tirar uma certidão, uma cópia de aviso, mas os projetos que foram protocolados precisa se retirar no protocolo da prefeitura. Então nós pede aí, né, Carlinhos, que reveja essa situação aí, porque está complicado, cara. O planejamento, rever, que o prefeito rever também, né, que a Secretaria de Obra é uma secretaria importantíssima para a cidade. Então você passa lá um problema para a obra fazer, aí como que o Nicola vai fazer lá? Ele não tem como ele fazer nada. Aí vai lá duas secretarias para um secretário, na onde é uma das duas mais complicadas, inclusive. Eu, como presidente de obras, né, da Comissão de Obras e Postura do município, vou fazer um requerimento aqui que desvincule a Secretaria de Obras do planejamento, porque não tem como a pessoa tocar duas coisas, sendo que as duas é as coisas, a secretaria mais importante que nós temos aí na nossa cidade de Franca. Outro assunto? Pois não. Não, eu só queria dizer assim, lógico que nós estamos aí junto com o prefeito cobrando isso, mas eu quero voltar um pouquinho, eu não gosto muito de voltar a mandatos passados não, mas eu tinha reclamação aqui de projetos parados 1, 2, 3 anos atrás. E agora a gente está recebendo aí, olha, o meu está atrasado 1 mês, 2 meses, né, lógico, desses online, tudo aí, mas está caminhando, viu, Zezinho? Vou levar essa sua solicitação lá, uma atenção bem maior que a gente sabe que já está tendo, né? Mas foram ainda, tem muitas pessoas com dificuldades até no próprio online, né? Algumas, mas está tudo caminhando. Agradeço a sua chamada aí, tenho certeza que a gente vai estar acionando o executivo, mas estamos caminhando, viu? A passos visíveis aí, bem melhor do que estava no governo passado. Valeu, irmão. Obrigado, Hilton. Mas o que está acontecendo lá, Hilton, eu acompanhei, estou acompanhando, estou com o processo. Está dentro da aprovação lá no planejamento, tem um lá que está lá faz 40 dias, que está certinho só para poder aprovar, porque todas as correções foram feitas. Então, toda sessão nós estamos falando isso aqui, isso aí aconteceu na época do Gilson, o povo reclamava, chorava para aprovar projeto, não aprovava, então as reclamações é muita. E vamos pedir a Deus que, na hora que entrar tudo online, igual nós aprovamos, igual nós conversamos com o Alexandre antes das eleições, que vai ter o prazo aí de 48 horas, se tiver tudo correto, para poder aprovar. Mas eu acho que se não colocar a gente para poder trabalhar, me parece que vai chamar mais agora um engenheiro, para poder estar ajudando lá. Porque uma pessoa sozinha não tem como fazer muita coisa. Com 2 estagiários, uma das pastas mais importantes aí da cidade. E outro assunto que a gente vem tocando, até eu e o Justo Pelizaro, é que está acontecendo na Avenida Nelson Nogueira, mais uma vez. Uma pessoa essa semana, eu acho que a pessoa morreu, porque eu não fiquei sabendo, mas mandaram o vídeo para mim. Mas tudo sangue, até a polícia militar, a viatura da polícia militar, bateu lá, não é, pediu providência na sessão passada, que tomasse providência, e não o pessoal do trânsito, pelo que me parece, não foi lá, porque não entrou em contato com os vereadores que está levando, fez as indicações para poder colocar os redutores de velocidade, né, as coisas que precisam ser feitas lá. Então, eu vou pegar essas imagens, entendeu? Eu vou mandar lá para o prefeito, para o gabinete, para que tome uma providência lá, porque na época que abriu, tinha que ter feito os redutores de velocidade, está certo. Avenida extensa, imensa, mas tinha que ter feito os redutores de velocidade. Então a gente pede aí que, mais uma vez, que olhe com carinho, porque está morrendo de gente. A mulher perdeu a perna nessa semana.
A polícia militar, a própria viatura bateu lá. Então, não, onde que tem problema? Quando a gente fala uma coisa, igual eu elogiei aqui o pronto-socorro, na hora que melhorar o setor, na onde que estiver ruim, nós também vamos elogiar aqui também. Não tem esse negócio, não. Porque não, nós não trabalhamos contra o prefeito. Nós trabalhamos contra o mau atendimento da população de Franca. Se está tendo um mau atendimento, nós vamos trabalhar para poder melhorar o atendimento aí da nossa população. Se der um tempo, senhor presidente, eu quero falar também o que está acontecendo na Indef. Eu trabalhei na Indef, nós fizemos um trabalho lá maravilhoso. E o que está acontecendo agora, vai ter uma licitação. Lá, a Indef hoje tem 140 pessoas que dependem daquela empresa. Inclusive, nós fizemos uma indicação para nós implantar a usina de asfalto, né, na nossa cidade. E a Indef, me parece que não vai poder participar da licitação. É um absurdo uma empresa que faz, que é do município, é uma autarquia municipal, não tem como participar de uma licitação. O que eles vão fazer lá? A vez de aumentar o serviço, que eu trabalhei lá, muita gente que eu sei que trabalha no Indef, são competentes, a Milena está de parabéns, o Zap, os que eu passei, está funcionando corretamente, porque eu estive acompanhando a equipe, né? Eu fazia todos os planejamentos das ruas da cidade de Franca, né? E hoje, pelo que eu vejo, tem problema? Tem problema, mas tem que corrigir aquele problema que está acontecendo lá dentro da IDEF. Quem que é que não está correspondendo? Então, eu peço aí que o prefeito, quem IDEF não pode ficar sem os tampa-buraco, mas precisa de dar preferência para a Indef, que é uma autarquia do município. E eu acompanhei a Val Rocha, que é uma empresa excelente, mas o mesmo trabalho que a Val Rocha fez, a Indef também fez. Agora, quem está fiscalizando lá é que tem que ir atrás, fazer igual nós fazia, passava, fazia um mapeamento de todas as ruas, depois nós ia e fiscalizar, ver se fez, entendeu? E eu estou acompanhando. A Indef está cumprindo um papel, né, de muito bem, do trabalho que está fazendo. Por hoje é só, senhor presidente. Muito obrigado. Eu sou o primeiro secretário que continua a fazer a chamada dos vereadores para fazer uso da tribuna. Excelência, não há mais vereadores para uso da palavra. Todos os vereadores que já foram chamados, já usaram a tribuna, e às 11 horas e 13 minutos declaro encerrada a primeira parte dos nossos trabalhos e convoco para a ordem do dia, às 14 horas.